queridos amigos do canal Hoops, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim aqui direto dos estúdios do canal Hoops para falar um pouquinho sobre a comparação entre dois modais elétricos. São eles o monociclo e o patinete. Para isso, eu escolhi o V10 e o 09 porque eles têm um valor equivalente, então eles têm uma diferença de 700, 800 reais mais ou menos de um para o outro, o V10 sendo um pouquinho mais caro do que o 09. Mas, se você for levar em consideração essa diferença com o valor total dos veículos em si, ela não representa aí nem próximo dos 10% ou menos do que isso. Então, eu acho que vale a pena essa comparação para que a gente consiga entender qual que é o modal elétrico que melhor vai te atender no seu dia a dia. Então, para começar, eu vou falar sobre as rodas desses dois modais. O que que acontece? Aqui no monociclo a gente tem uma roda só, mas é uma roda de aro 16. Então é uma roda bem grande, vamos chamar assim, com pneu com câmara de ar e que você consegue ajustar a calibragem do pneu conforme o seu peso, conforme o seu uso. Eu, por exemplo, uso um V10 aro 16, tem 85 kg e uso ele com 33 libras porque para mim ele fica gostosinho de usar e assim eu consigo ter um bom desempenho também de autonomia. Já o 09, o que que acontece? A gente tem ali um aro 9 e a gente tem a opção de usar pneu com câmara, que nem está esse daqui, ou pneu sólido. Na minha opinião, os pneus sólidos, eles são bons pelo ponto de vista de que você pode evitar aí ter um problema de um pneu furar ou coisa do tipo, mas por outro lado ele não te oferece nem tanto conforto e talvez nem tanto grip com o terreno, com o chão. Então eu prefiro usar pneus com câmara e pneus que também um pouquinho mais murcho consigam trazer o mesmo conforto que eu tenho aqui no monociclo. Falar então com relação a motor. A gente tem aqui no 09 um motor de 600 watts, mas com picos de potência que podem chegar a 1200 watts. Ou seja, ele tem ali, vamos dizer que ele libera em torno dos 1000 watts, 800 watts quando você está acelerando, mas ele tem um pico de potência dele limitado a próximo dos 1200 watts. Já aqui no V10, a gente tem um motor de 1800 watts. Cujo pico de potência dele não é exatamente divulgado, porém, na maioria dos modais elétricos, você tem um dobro de pico de potência. Vamos considerar aqui que a gente tenha 50% a mais de pico de potência, e aí você está falando de uma potência que vai passar dos 2.500 watts. Então existe uma diferença bem grande na potência do motor entre esses caras aqui, mas não exatamente no desempenho, e a gente vai falar um pouco mais disso mais pra frente. Bom, com relação à bateria, a gente tem de novo um cenário bem parecido, falando do periférico instalado, tá? Então a gente tem lá no 09 624 watts-hora de bateria. E aqui no V10 a gente tem 650 watts-hora de bateria. Isso vai levar a um desempenho um pouco diferente no que diz respeito à autonomia, principalmente porque aqui a gente está falando de um veículo onde com uma roda só ele tem um atrito menor, né? Ele tem menos desgaste, vamos chamar assim, com o contato com o solo, e também pelo fato de ter um motor mais forte, ele precisa usar menos da bateria, menos tensão da bateria e prolonga um pouco mais da autonomia, que a gente vai falar mais pra frente. Bom, quanto à velocidade máxima que cada fabricante aqui sugere e que eu vou te dizer, já constatei com ambos, o 09 leva vantagem nesse sentido. Ele atinge até 47, 46 km por hora de velocidade máxima, enquanto o nosso querido V10, ele atinge no máximo 40. Se você desbloquear ali ele com o Darkness Bot, que é um aplicativo que faz isso, mas não é oficial da marca, da Emotion,
você consegue chegar aos 42, quiçá 45 km por hora, mas de forma alguma você vai chegar aos 47, mesmo em uma ladeira, porque ele tem o sistema de autobalanceamento, que quando chega nessa velocidade, ele inclina os pedais para trás e te faz parar naquela velocidade. Então, no quesito velocidade, o nosso querido 09 acaba levando vantagem. Em relação à autonomia, então, a gente vai dizer que esse cara aqui, o 09, ele tem de 30 a 45 km de distância de autonomia. Isso é claro, levando em consideração o peso do piloto, a situação do terreno, se tem subido ou não. No caso do 09, você tem a possibilidade de escolher modos de pilotagem. Você pode saber mais sobre isso no vídeo completo dele, mas enfim, ele tem modo 1, 2 e 3. E você consegue escolher qual é o modo de pilotagem, mais rápido, menos torque, enfim. E com isso fazer uma gestão melhor de bateria. Aqui no V10 a gente tem a situação de, ele faz de 50 a 70 km de autonomia. E aí eu vou falar para vocês, esse cara aqui é meu mesmo, é o cara que eu ando aqui para cima e para baixo há mais de um ano, ando com ele. E vou te dizer que a autonomia dele entrega pelo menos os 50 reais. Tem muita gente que me questiona com relação a isso, mas eu posso te garantir, já fiz vídeo também falando sobre a autonomia do V10 um ano depois do uso dele, assim, intenso, e ele entrega os pelo menos 50 km de autonomia, podendo chegar ali a próximo dos 70, que também é uma quilometragem que eu nunca fiz, mas eu gosto de andar rápido, eu não sou um cara muito leve, enfim, a gente considera os 50 a 70 como um range real de autonomia do V10. Quanto ao peso, então, de cada um desses dois, acredite ou não, eles têm apenas 1 kg de diferença no peso total, sendo o 09 1 kg mais leve. Ele pesa 18 kg, enquanto o V10 pesa 19 kg. Uma coisa interessante é que o 09 ele tem a possibilidade de ser dobrável, o que você também pode ver no vídeo que eu já fiz sobre ele, mas ele dobra guidão, ele baixa o mastro e você consegue tornar ele mais portátil para guardar em algum lugar. Inclusive ele tem essas rodinhas ali na parte de baixo, que é um opcional para você conseguir arrastar ele, entrar num shopping, coisa assim, levando ele. Já o V10 com seus 19 kg, ele é super portátil, você consegue entrar em todos os estabelecimentos que você for com ele, então banco, farmácia, escritório, elevador, onde você for, o V10 ele é aceito, bem aceito, e ele tem essa alça aqui de transporte, então você levanta a alça e vai transportando ele nos lugares, tornando ele extremamente portátil. Ele também tem aqui a alça de transporte, que é você aperta o gatilho aqui, ele está ligado, então não vou levantar, mas levanta ele pela alça de transporte e consegue colocar ele no porta-mala de um carro ou alguma coisa assim e consegue, de repente, mudar o seu tipo de rolê no meio do caminho. Acho que com a mesma facilidade que o 09, tendo algumas dificuldades que os patinetes vão enfrentar com, sei lá, o motorista do Uber, que pode achar muito grande, ou até com um shopping, que pode se incomodar de você estar levando um desse lá dentro. Mas eu garanto que com o V10, você respeitando a regra, não andando em cima do monociclo, né? Você pode entrar com ele em shopping e onde você quiser. Ele é um transporte que nesse sentido é extremamente aceito nos lugares. Bom, com relação à carga máxima que cada um suporta, eles de novo empatam, os dois conseguem levar até 120 kg de carga máxima, isso considerando o peso do piloto mais o que ele estiver portando, então uma mochila, sacolas de supermercado, o que for. É importante destacar que essa carga máxima já é descontando o peso de cada um. Bom, quanto à iluminação, eu já falei, esses caras são muito parecidos. Eles têm iluminação, de novo, muito semelhante. O 09 ele tem farol na parte da frente, tem lanterna aqui na parte de trás e ele tem luz de freio. Quando você aperta o freio, agora ele está parado aqui, não vai funcionar, mas ele pisca a luz de trás indicando a frenagem. Ele também tem essa iluminação lateral em LED, o que
torna ele mais visível à noite, por uma questão de segurança, mas também torna ele mais bonito. Já o V10, ele tem a mesma situação, ele tem aqui o farol na parte da frente, tem lanterna na parte de trás, que quando você está freando, ele também indica a frenagem, e ele tem uma iluminação lateral aqui, que deve estar um pouco difícil de vocês repararem, porque no caso do meu V10, eu pintei as capas laterais com spray fosco mesmo, porque ele já estava muito riscado, como eu disse, mais de um ano de uso, eu fiz roupas reis com ele, fiz uma série de coisas, então ele já sofreu bastante nesse ano, e eu acabei pintando as capas laterais, então por isso você não vê muito bem a iluminação, mas que é bem forte. Você pode ver aí uma demonstração que eu estou colocando agora. Bom, vamos falar de uma coisa que é polêmica, mas nem tanto. O que que acontece? Até ontem, os patinetes, na sua maioria, têm suspensão. Então, ainda que seja uma suspensão bem tímida, vamos chamar assim, como é a da parte da frente do 09, essa suspensão mais simplesinha, eles costumam ter suspensão. E também, no caso do 09, ele tem uma suspensão com os pistões que são muito efetivos na parte de trás. No vídeo que está rodando aí, dá para ver que eu já pulei uma rampa com o 09 e ele aguenta muito bem o tranco. Inclusive, assim, não só aguenta o equipamento, como transfere pouco impacto para suas pernas, para o piloto. O V10 não tem suspensão, mas eu vou falar para você que o lance de eu andar com pneu baixo, ele absorve bastante a pancada e você acostuma a absorver um pouco também com o joelho. Para quem tem problema com o joelho, não é aconselhável você ficar forçando, mas eu vou te dizer que a mesma rampa que eu pulei com o 09, eu já pulei com o V10 e já fiz coisa, ó, até mais cabeluda com ele, mesmo sem suspensão. Mas aí eu tenho que destacar uma novidade, o V11 está chegando e ele tem suspensão, então a gente está prestes a viver a nova geração dos monociclos elétricos com suspensão. Só para encerrar essa parte de suspensão, o 09 acaba levando a melhor nesse sentido, porque ele não tem uma, mas tem dois sistemas de suspensão, sendo um na parte da frente, outro na parte de trás. Bom, mas se então eu falei que o 09 leva vantagem com relação à suspensão, agora chegou a hora de eu puxar um pouco o saco do meu queridinho aqui do V10, porque o 09 não tem conexão Bluetooth e o V10 tem, não só para a configuração dele no aplicativo, limite de velocidade, você entender qual é a quilometragem do seu monociclo, uma série de fatores lá, como você também tem a conexão Bluetooth para ouvir músicas, então você vai conseguir escutar suas playlists no meio do seu rolê, o que faz dele um cara muito convidativo para inclusive você parar com ele numa praça, num lugar onde você for, porque os monociclos são super desbravadores, né? Você consegue chegar a lugares mais inóspitos e lá você não precisaria levar uma caixinha de som, você já tem o V10 com som estéreo e som de boa qualidade, ótimo volume. Eu faço assino embaixo. Bom, galera, e para finalizar esse comparativo entre esses dois veículos elétricos, que na minha opinião os dois são fantásticos, eu queria dizer que é sempre aquele discurso meio político, né? De falar assim, cada um vai preferir um conforme o seu uso. Então, às vezes, o cara quer um pouco mais rápido, ele prefere o 09, mas às vezes ele também quer uma autonomia maior, então ele prefere o V10. Mas tem gente também que tem dificuldade com a adaptação de andar em monociclos, aí ele volta para o 09, enfim, mas vou só fazer um pouquinho do debate, né? O 09, você tem que andar com as mãos presas no guidão, no 010, no V10 você já anda com as mãos livres, então cada um tem ali o seu benefício, vamos chamar assim, e também a sua dificuldade. O fato de você andar com as mãos livres também te deixa mais vulnerável a, de repente, sofrer um acidente por conta de uma irregularidade do solo. Mas, de novo, levando em consideração a comparação, as irregularidades do solo são muito mais sentidas com a roda pequena de aro 9 do 09, como o da roda aro 16 do V10.
Então, no caso do V10, ele sente muito menos a trepidação, as irregularidades do terreno, mas, ao mesmo tempo, caso você venha a realmente tomar um choque, você pode vir a cair mais fácil do que no 09, que você tem o suporte. Bom, eu já falei pra caramba, minha boca tá seca, eu não aguento mais. E eu agradeço você que acompanhou esse vídeo até o fim. Eu espero que eu tenha ajudado a você que tem dúvida sobre qual é o melhor modal para mim. Eu estou a fim de entrar nesse negócio de elétrico, mas será que é um monociclo, essa coisa mais outsider, né? Uma coisa bem diferente ou não? Eu vou para os patinetes elétricos mesmo, mas com mais desempenho. Afinal, aqueles de entrada, eles não me atendem muito no que diz respeito à velocidade, autonomia ou até o conforto que um desses te traz, a iluminação, enfim. Eu espero ter te ajudado de verdade na decisão sobre qual modal funciona melhor para você. E se você gostou desse vídeo, por favor, não esquece de deixar a curtida, de mandar o seu comentário dizendo aí se eu esqueci de falar de alguma coisa, se você achou legal, se eu tirei realmente suas dúvidas ou se faltou alguma coisa que realmente para você é importante. Mas o que eu quis aqui com esse vídeo desde o início foi ajudar quem está assistindo a sacar melhor quais as diferenças de modais com valores parecidos para tomar uma decisão, beleza? Eu vou ficando por aqui então, um grande abraço e até mais!